Aí galera, gravar esse videozinho aqui para mostrar como é que faz pendrive bootável. Você digita CMD, aqui você clica com o direito no prompt de comando e põe executar como administrador. Dá o yes aqui. Daí dentro do prompt de comando você vai escrever disk part. É o disk part. Ó. Daí ele entra no disk part. Daí dentro da janela, quando abre disk part, você vai pôr list disk, list espaço disk. Olha, listou 3. Eu quero o pendrive, então é o de 7 GB aqui. É o disco 1. Aliás, o 2, ó. Oita. Disco 2, 7 GB. Eu vou pôr select disk 2. Lembrando que tem espaço. Disk aqui no caso 2, mas na tua casa vai ser 1, ou você tem mais HD, vai ser disco 3, disco 4, mas tem que ser o pendrive, que você vai usar o pendrive para fazer o pendrive bootável para poder formatar o Windows. Selecionou o disco 2, ó, o disco 2 é o disco selecionado. Agora o que você vai fazer? Você vai fazer o clean. Você escreve clean, ele vai limpar, aí limpou. Limpou o pendrive, agora você vai pôr create. É, o meu inglês, não liga pro meu inglês, galera. Espaço, parte, espaço, primary. Create part primary. Sempre create espaço, parte, espaço, primary. Criou com êxito partição específica. Daí você vai digitar o mais complexo. Formate, espaço, fs. Cadê o... Ai, cadê o igual? Igual, ó. Formate, espaço, fs, igual, nt. FS, espaço, kick. Esse aqui é o comandinho um pouquinho mais complexo que os outros. Daqui ele está formatando para o padrão NTFC. Isso que demora um pouco, aí terminou. Depois que você fez isso, você vai ativar active. Ó, marcou a versão da nova ativa. E exit. Exit. E só isso já bastou para criar o disk part. Pendrive bootável. Daí você vai achar aqui o pendrive dentro do meu computador. Ó, ele tá aqui já. Unidade E. Tá vazia. Vamos colocar a imagem do Windows aqui dentro. É isso aqui, ó, galera. Eu vou pôr o link aí na descrição para baixar esses arquivos do Windows aqui, tá? Esses arquivos do Windows eu baixei. Windows 10. Ó. Se eu não me engano é o Professional. Você baixa uma ISO, daí eu vou mostrar em outro vídeo, ele descompacta ISO, pega esses arquivos e arrasta para dentro do pendrive que a gente acabou de deixar bootável. Ó, já começou a aparecer algumas pastinhas lá dentro. E aí galera, terminou aqui, ó, todas as pastas, boot, wifi, sources, suporte, autorun, setup, tá tudo aqui. Vamos ver quanto de... Ó, ocupou 3 GB só do pendrive de 8 GB, ocupou 3. Então pode usar um pendrive de até... Um pendrive de 4 GB já dá pra usar pra fazer esse procedimento. E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de como criar um pendrive bootável com Windows 10 para você poder formatar do zero a sua máquina. Daí no próximo vídeo eu vou formatar um computador. Até a próxima aí, galera. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Deixa um like aí para fortalecer o vídeo. E quem não é inscrito, se inscreve para fortalecer o canal aí, galera. Até a próxima.